Vamos fazer o listar os componentes do corpo, né? Continuar aqui a lista de componentes. Nós paramos aqui. Opa! Nós paramos aqui no. Aqui no corpo, né? Aqui a lista eletrônica do componente do corpo. Vamos lá. O Arduino Mega. Vamos listar, depois eu vou descrever as funções aqui. O Arduino Mega. Lembrando aqui, ó. Lembrando que essa lista é para você protótipo para sua urbana bancada. Logo aqui não teremos espaço para a modalidade de um completo. Então aqui é para você testar mesmo, tá na protoboard, né? Ou então soldar numa placa de circuito impressa. É simples, só para você testar a parte eletrônica, né? As funcionalidades ali, a parte da lógica, a parte da programação. Vamos lá. Arduino Mega. Eu vou precisar de módulo de reconhecimento de voz. De voz R3. Um também. Aí eu vou precisar de. O servo micro servo motor 9G pescoço ou dois braços, três. Se você estiver fazendo um, você vai precisar um diferente, com articulação, você vai precisar alterar essas quantidades, tá certo? Vamos lá. Micro servo motor, aqui motor de corrente. Continua 5 volts, precisa de 2, né, para movimentar robôs, driver para motores. Então, dependendo do motor que você está utilizando, você vai escolher o driver. Eu vou escolher um driver de 12 volts. Aqui eu vou escolher o motor de corrente contínua 12 volts. Um driver, né? São duas rodas apenas. Driver, vamos precisar de servos, vamos precisar de LEDs. Aí você escolhe várias, tá? Tá, vou colocar aqui só pra deixar as partes pra você nos olhos, né? Dois LEDs RGB, né? Um em cada olho. Então eu vou colocar aqui, ó, LED RGB. Vou colocar 2, tá? Que mais? Aqui, botões. Retenção. Botões de retenção. A ideia é que seja um botão para funcionalidade, né? Então, se a gente não ver aqui, olha nas funcionalidades, tem 5 funções, então a gente bota 5 botões, tá? Aqui, 8, vou colocar aqui, botão liga, desliga, 1, para ligar e desligar o robô. Vou colocar também aqui pro tuboard de 800 furos, pro tuboard maiorzinho, né? Vou colocar aqui também jumpers. Vou colocar jumpers nessa memória macho, né? Macho. Vou colocar aqui, né? 30. Beleza, jumpers. Para ligar os LEDs, vai precisar de resistor de. Colocar resistor de 220, né? Inserir símbolo. Palavra-chave: ohm. Aqui, ohm. Pronto. 220. Para os LEDs são 6, porque são dois LEDs RGB.
13 resistores. O que é que a gente vai precisar mais aqui para o nosso robô? Pro corpo, né? Acho que pro corpo basicamente é isso. Servos, motores, isso. Se você quiser que seja cabo USB para Arduino, você pode colocar também. Você pode colocar também fonte de alimentação. De alimentação 12 volts, né, para os drives ali, né? Fonte de alimentação 12 volts para o circuito, para o robô todo, né? Enfim, se tiver mais componentes, se você quiser adicionar mais, é importante. Agora vamos colocar as funções dele. Então deixa eu reduzir isso aqui. Quantidade, né? Tá subentendido que é quantidade. Opa, beleza. Deixa eu ver se eu esqueci de mais alguma coisa. Material de atualização. Deixa eu acessar aqui minha. Deixa eu acessar aqui minha planilha. Então, os componentes são esses mesmos. Agora, a função, o mesmo objetivo. Controlar o corpo e se comunicar com o cérebro. USB para. Agora vamos diminuir esse tamanho para ele, para ver se ele fica aqui dentro. Opa, acho que aqui tá legal. 8, né? Pode colocar tamanho 8, vamos limitar esse tamanho, fica duas linhas. Opa, vamos também aqui excluir isso aqui. Excluir. Excluir três linhas. Ok. E excluir linha. Ótimo, beleza. Receber comandos de voz para ativar uma das cinco funcionalidades do robô. Não é isso? Braços e cabeça, na verdade, e cabeça, braços e cabeça. Opa, aumentar os braços e a cabeça. Deslocamento.
limitar a corrente elétrica dos LEDs RGB. Conectar.